sejam muito bem-vindos aqui ao canal. Eu sou a Anabela e este é o canal Mamãe Cola e Pri. O vídeo de hoje vai ser a continuação do diário da reforma ou diário da decoração do meu estúdio. Eu espero que gostem do vídeo. Eu vou-vos mostrar umas mudanças que eu fiz, que não estava planeado fazê-las assim, mas eu andei a pensar e vi que realmente deparei-me que dava mais espaço ao quarto, ao estúdio. E então acabei por fazer aqui uma mudança que vos vou mostrar. Vou-vos também mostrar as mudanças que vou fazer hoje, mostrar-vos o que tenho para a decoração e como é que vai ficar. Eu espero muito que gostem do vídeo. Está quase a terminar aqui a diária da reforma, está quase pronto. Tenho andado muito cansada porque tenho andado nas mudanças nesta labuta todos os dias. Nem consigo dormir porque estou muito ansiosa, tenho ideias e venho expô-las no papel e depois já não tenho sono para dormir, depois acabo por fazer. Eu hoje já estou acordada desde aí das 5 da manhã, que não consegui dormir mais. Andei aqui no quarto a fazer umas coisas que eu já vos vou mostrar, o que deu para fazer sem fazer barulho para os vizinhos e para o meu marido que está a dormir. Mas eu gostei muito do resultado e vou-vos mostrar. Também vou-vos mostrar uma foto, depois vai ficar aqui uma foto, como é que eu, o que é que eu já tinha, o treinamento que eu fiz também já aqui nesta parede, só que eu não gostei, então resolvi mudar, porque eu tinha o painel com a arara, mas roubava muito espaço, então acabei por não pôr, e vou pôr de outra maneira hoje com vocês, pus a arara no outro sítio, que já vos vou mostrar, que ficou muito bonito, a ideia ficou fabulosa, e é isso, então vamos ao vídeo sem mais demoras. Eu espero que estejam todos bem. Muito obrigada por estarem aqui a acompanhar-me neste meu projeto. E muito beijinhos a todos. Muita saúde para vocês e para as vossas famílias. Cuidem-se, cuidem de vocês e das vossas famílias. E é isso. Vamos então ao vídeo. Até já. Tchau. Luna. A Luna está a tomar banho, pessoal. Diz olá ao pessoal, Luna. Diz, Luna. Diz olá ao pessoal. Ai, já está a fazer o charme dela. Olhem para isto. Bom, vamos então aqui continuar. Olhem, eu... vou-vos mostrar. Aquela é a parede, pronto, aqui é a janela e aquela é aquela parede onde eu quero pôr o painel. Aqui ainda está o candeeiro e vou deixá-lo ficar, que eu adoro este candeeiro. Pronto, agora vou-vos mostrar o que é que eu tenho para aqui. Aqui, mudei para aqui o guarda-fato. Não sei se recordam que ali estava a estante e a secretária. Então mudei para aqui o guarda-fato, que eu acho que me vai dar muito mais espaço ao quarto. Ou seja, eu tinha duas opções, eu vou para aqui. Eu tinha duas opções, ou passar para ali, né, aqui para o pé da janela, a secretária e a estante, ou ficava aqui onde está o guarda-fato. E eu preferi, comecei a pensar e achei que ficava pouco espaço nesta parede, né, que acompanha aqui a janela até o guarda-fato, que era uma parede que ficava muito cheia, com a estante e com a... o espaço que eu queria fazer zen. Então o que é que eu fiz? Lembrei-me que ficava bem aqui, como tenho aqui a sapateira, desculpa que ainda está aqui uma zona, como tinha aqui a sapateira, o espelho aqui, eu pensei, se meter ali o guarda-fato, se calhar vai ficar muito bom, vai ficar aqui esta correnteza, como vocês podem ver, eu vou passar para aqui, vai ficar esta correnteza só ali, os sapatos, a sapateira, aquela mesinha não é para ficar, e aquelas coisas também é para arrumar. Só está ali porque realmente, pronto, isto está tudo muito, muito complicado, muito cheio. Ali tenho uma caixa de plástico, que já tenho há bastantes anos, que é para pôr umas roupas, uns tecidos, e tenho ali outras duas, ai, aquelas duas são também, uma está com dossiês, documentos, e a outra também é para pôr tecidos, pronto. Ficou assim aqui então o guarda-fato, e roubou muito menos espaço do que estando daquele lado. Agora eu vou pausar e vou mudar a posição. Pronto, aqui era onde estava o guarda-fato. Pronto, aqui temos a porta, não é? De entrada está aqui o escadote, normal, em mudanças há sempre um escadote. Pronto, aqui é a porta de entrada e aqui estava o guarda-fato. Então o que é que eu fiz? Eu pus a estante. Como podem ver, olha, vou para aqui que é para vocês verem melhor. Pus a estante ali. Tem lá o meu macaquinho e a minha cobra feito de meia. E eu que fiz aquele macaquinho e aquela cobrinha. Pronto. Aquilo ali assim, não sei ainda se vai ali ficar. Depois eu vou ver. Portanto, agora vou-vos mostrar. Esta secretária
Está toda ainda por arrumar, mas isto está só assim, só para vocês terem uma ideia. Mas está só, cheio de caixotes ainda com coisas para arrumar. Aqui esta parte eu vou pôr umas caixinhas tipo gaveta. Não vai ficar assim, que não quero. A Luna já está lá em cima, olha. É uma safada, ó. Só por todo lado. Luna, não, não. Shhh. Ai, ai. Não, não. Acho que aquele globo ainda vem ao chão, mas pronto. Então, como eu estava-vos a dizer, esta secretária... Eu tinha na sala, era onde eu tinha o meu escritório, porque o meu escritório, sim, tinha lá um quadradozinho que era o meu escritório. Ali era a secretária da Margarida com a estante, pronto. Então eu não pensei ainda a desfazer-me desta secretária, mas depois pensei, não me vou desfazer dela porque ela é muito boa. Tem duas gavetas, uma pequena e uma grande. Vou-vos mostrar aqui. Ela é uma secretária ainda muito boa, olha, estão a ver? Tem... esta gaveta mais pequenina e tem aquela gaveta maior. E para eu gravar, ter um ângulo de um lado ao outro é muito melhor. Se eu estiver aqui a cozinhar ou fazer cosmética natural para vocês ou assim, eu posso pôr o tripé lá no fundo e tenho um ângulo muito mais espaço para um vídeo ficar com muito mais qualidade. Pronto. E então, o que é que eu fiz? Fiz aqui um género de um L. Estão a ver? Fiz assim um género de um L. Para caber as duas secretárias. Desculpem, aquilo lá embaixo está cheio de sacos e caixotes, que ainda não está arrumado. Pronto, então, aqui é a estante, não é? Está aqui. Lá em cima estão umas caixas, também estavam na sala, aquelas quatro caixas, também estão com materiais e outras coisas do meu trabalho. Pronto, agora venho aqui para vos dar uma visão diferente e melhor. Como eu vou-vos mostrar numa foto que vou pôr aqui, que é a mesma que vos mostrei ainda há pouco, Eu já tinha feito ali um cantinho para ver como é que ficava. E não gostei, porque a arara, porque tinha posto a estampa na arara e a arara roubava muito espaço. Estava bonito, mas eu não estava a gostar porque estava a roubar muito espaço. O que é que eu fiz? Lembrei-me, vou fazer de outra maneira, que vou-vos mostrar hoje como é que vou fazer. Ainda não sei muito bem como é que vai acontecer, mas vou fazer de outra maneira. E então o que é que eu lembrei? E então eu lembrei-me de pôr a arara noutro sítio. Tirei a estampa da arara e não queria desmanchar a arara e pô-la lá embaixo na cave, porque é nova, não é? Então o que é que eu pensei? Vou pôr a arara aqui por trás da secretária e vocês vão ver. Deu-me uma trabalheira danada porque eu tive que chegar a secretária mais para cá e a estante e tive que desmontar o pé e depois encaixar e depois montar o pé, porque a arara tem um pé, como vocês veem, estão a ver? Tem aqui assim um pé destes. Este pé é muito largo e eu tive que deixar este espaço. Para eu não vou pôr mais para cima, que é para vocês verem daquela visão ali. Pronto, e então ficou assim. Não vai ficar mal, porque agora neste lado aqui assim vai vir a árvore da Luna. E eu vou pô-la aqui também, que é para depois... Vou pô-la ou aqui ou ali, que é para depois ter espaço para abrir a janela e estar à vontade. E ter... não está muito apertado tudo, pronto. Agora vou-vos mostrar então como é que eu fiz... com a arara e qual foi a decoração, que eu acho que vai ficar, ficou muito bonito e as plantas vão agradecer. Deu ali um resultado excelente, realmente não estava à espera deste resultado e fiquei bastante satisfeita com o resultado final, então vou-vos mostrar, reparem só. Pus ali a arara, como vocês podem ver, veem, e pus aqui estas flores, isto são umas bolsinhas que eu fiz, De malha e crochê de malha, não é? E lembrei-me de pôr aqui estas plantas, as bolsas não as uso mesmo, e pus aqui as plantas na arara e acho que as plantas vão gostar muito. E a arara assim ficou útil, não a guardei e voltei a pôr na cave, não é? Porque ela é nova e então ela tinha que ir pôr na cave para não estar aqui a ocupar espaço. E pronto, estão a ver? Estão aqui as minhas plantinhas. Depois não sei ainda se vou pôr mais, mas já é só as que tenho aqui. E fiquei aqui com este canto, que não vai estrovar nada. Não se vai ver. Ficou aqui um canto onde eu ponho. Não sei se vocês conseguem ver bem. Está ali o cesto, que tem os tripés. Estão a ver? Onde eu tenho os tripés. Isto ainda está tudo por arrumar, como vocês veem, está ali cheio de caixotes e saquinhos. Isto é um tapete que depois vocês vão ver, é um tapete que a Margarida tinha no quarto, nós comprámos quando fizemos o quarto que tem luzes, que eu vou pôr no,
no sítio onde eu vou fazer a meditação. Ali aquelas molduras e aquela aranha também está num sítio aleatório, ainda não está destinado ali o sítio, vamos ver. As plantas também já as pus aqui, também dentro de uma bolsa. Uma bolsa que a minha vizinha não quis, queria deitá-la fora, tenho o feixe estragado, o forro todo rasgado, e então eu coloquei-a aqui com as plantas, ficou muito bonito. E pronto. Vou então hoje decorar esta parede toda. E pronto, e agora vamos decorar este espaço que é o que falta. Há aqui espaço suficiente para que nós possamos passar, entrar e tudo mais, portanto já podem ver. Acho que ficou bem assim, deu mais espaço, porque o guarda-fato ali não ocupa espaço nenhum. Ficou num espaço, num sítio bom, e tenho ainda aquela parede toda para fazer a parte de yoga e a parte zen onde eu medito. Pronto. E pôr a estampa ali naquela parede, que vamos ver como é que eu vou fazer. Thank you.
say, you should hear it all. I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. Everyone can see your anger is misplaced.